do Anime Tokusatsu Vídeos. Nós estamos aqui mais uma vez com o Ricardo Cruz, dessa vez com o Nina Leona Puma aqui na frente, não o Gohan Bombeiro, para saber todas as novidades, tanto da carreira do Ricardo Cruz, quanto do Jump Project. Olá, tudo bem? Acabou de acabar o show aqui em Caxias, minha primeira vez aqui na cidade, foi muito legal, e é isso aí. O que você quer que eu fale agora? Bem, então eu queria saber, primeiro, dos seus shows, muitos marcados por aqui, e novas gravações, álbum novo, música nova, o que vem por aí? Então, tem esse show aqui, teve esse show aqui, fazia um tempo que eu não vinha pro Rio, né? Eu não lembro quanto tempo, mas faz tempo, né? E foi bem legal conhecer um lugar novo aqui no Rio, Caxias, que eu não conhecia ainda. Acho que no fim do ano eu volto. E tô terminando de gravar o meu primeiro EP novo de músicas originais. Meu primeiro trabalho solo, assim, eu tô muito empolgado. O pessoal do Jam, o pessoal do Japão tá me ajudando bastante com várias coisas. O CD vai sair aqui, vai sair no Japão também. E tô planejando fazer um clipe, vai ficar muito legal, uma homenagem a Tokusatsu, assim, do começo ao fim. A gente tá trabalhando nele agora. E junto com isso, eu daqui mais um mês, mais ou menos, eu vou estrear um canal no YouTube mostrando a minha passagem pelo Japão, eu fazendo show com o Jam, eu indo nas lojas e mostrando coisas de Tokusatsu, coisas de cosplay, coisas de brinquedo, mostrando o Japão, mostrando comida. É um programa de variedades com foco nas minhas viagens, assim, e umas maluquices, assim, que eu tô inventando também. Vai estrear daqui um mês, mais ou menos, eu aviso vocês. Vai ser bem legal, vai ser bem legal. Por enquanto é isso, e já tá bom, já não dá tempo de fazer nem tudo isso, tá bom. Bem, esperem que a gente também vai compartilhar. Se vocês não encontrarem de cara, na nossa página vai ter no Twitter e no Facebook, favor, e no site. Vai ser muito legal. E o Jam Project, tem alguma forma? Vão voltar para o Brasil ainda esse ano, só em breve, só no próximo álbum? Esse ano não, esse ano eles não vêm porque lá no Japão, o Jam ele é lançado por uma gravadora chamada Lantz. E a Lantz está completando 15 anos desde que foi fundada esse ano. Então eles estão com muitos eventos lá e vão fazer um grande show com todos os artistas da Lantz, e o Jam vai ser o carro-chefe, então vai ser bem julho. Não vai dar para eles virem pro Anime Friends e tal. Mas o Jam é freguês do Brasil, eles estão sempre aqui, não vão faltar oportunidades mesmo, eles vão voltar com certeza. E agora a gente está produzindo músicas novas pro Jam também. Eu tô compondo 3 músicas que vamos ver o que vai acontecer, para 3 coisas bem legais, assim, para 3 produções, assim, que eu não posso falar o que é ainda. E uma delas é Tokusatsu. Oh. E é isso. Então deixa só um recado pros nossos fãs, e os seus fãs também, aqui do Brasil. Bom, esse ano tá bem corrido, mas corrido de um jeito legal, com disco, clipe, canal do YouTube, música pro Jam, então tô trabalhando bastante, e quando isso sair eu quero muito o apoio de vocês, eu quero que vocês gostem muito, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. E obrigado por sempre a força que todo mundo me dá aí no Facebook, tô cheio de amigos no Facebook, assim, eu quero cada vez mais representar o Brasil e seguir forte nessa carreira que todo mundo gosta bastante, né? E é isso aí, valeu todo mundo, valeu vocês por estarem aqui também. Muito obrigada.